Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada, que bom estarmos juntos para mais um terço da misericórdia. Não só mais um terço, mas hoje Jesus misericordioso quer falar conosco, quer estar conosco neste momento de oração. Por isso eu te peço que você de casa, que pode, vai aquietando já o seu coração. Você pode parar uns minutinhos para Jesus misericordioso, ir colocando as suas intenções. Este é o momento em que nós vamos orar. Vamos pedir ao Senhor, vamos interceder por aqueles que queremos, por aqueles que pedimos e que necessitam de oração. E se você tem algum pedido que você não conseguiu enviar para nós, você pode colocar agora no coração misericordioso de Jesus. Ele que tudo escuta, Ele que tudo pode fazer. Hoje, dia 5 de julho de 2021, e nós estamos na segunda-feira da 14ª semana do tempo comum, dia de Antônio Maria Zacari. Pedimos a intercessão desse santo também. E pelo aniversário de Carlos Capistrano. Parabéns, senhor Carlos, nosso voluntário. Que Deus abençoe o senhor. Muito obrigada aí pelo seu sim, pela sua ajuda. Que Deus possa lhe dar muita saúde, muita paz juntinho com a sua família. A reflexão de hoje está no diário 283 de Santa Faustina e diz assim: ó Deus, único na Santíssima Trindade, quero amar-vos como nenhuma alma humana vos amou. E embora eu seja por demais miserável e pequena, lancei bem fundo a âncora da minha confiança no abismo da vossa misericórdia, meu Deus e meu Criador. Santa Faustina faz esta oração a Jesus misericordioso, dizendo a Ele que é o Deus e o Criador da sua vida, da sua alma. O interessante é que ela diz que lançou bem fundo a âncora da confiança na misericórdia de Deus, no abismo da misericórdia de Deus. Veja que profunda é esta oração. Neste momento eu já te convido também a colocar a sua confiança na misericórdia infinita de Deus. Que você possa colocar a Ele tudo aquilo que lhe é impossível. Talvez você esteja precisando de alguma ajuda, financeiramente falando, alguma ajuda na sua enfermidade, na sua casa, algo de ruim talvez tenha acontecido na sua família. Nós pedimos agora, na confiança de Jesus misericordioso, Ele que tudo pode fazer. Santa Faustina entendeu bem isso e ela diz: embora eu pequena, miserável, coloco inteiramente a minha confiança em vós. Vamos rezar assim? Vamos dizer para Jesus misericordioso nesse momento: embora eu pequena, Senhor, embora eu miserável, pecadora, me coloco na sua infinita misericórdia. Eu confio na sua misericórdia. Vá dizendo a Jesus: neste problema que eu estou vivendo, nesta situação, eu quero colocar nas tuas mãos. E quero confiar cada vez mais que o Senhor tudo pode fazer. E coloca para Jesus e vai dizendo a Ele o que é que você necessita neste momento de oração. E diz para Ele: Senhor, eu confio em vós e sei que tudo o que podes fazer é o melhor para mim. É o melhor para a minha vida, o melhor para a minha família. Porque muitas vezes pedimos, mas não sabemos como pedir. Então vá deixando na confiança misericordiosa de Jesus. Vá colocando no seu coração. Vá dizendo para Jesus: eu confio na sua insondável misericórdia. E o que o Senhor fizer para hoje é a minha bênção. É a minha graça. Vá dizendo para Ele. Porque o Senhor sabe tudo. Ele pode o impossível. Mas Ele também faz da maneira dEle. Porque sempre a maneira dEle é a melhor. Talvez nós não sabemos qual a melhor maneira de agir.
pôde fazer no momento difícil. Mas Jesus misericordioso nos alcança e a sua misericórdia faz o melhor para nós. Acreditamos nisso? Então coloquemos então para Jesus: eu confio em vós, Jesus. Eu confio na sua misericórdia. Já vamos colocar aqui as intenções de hoje. A Eliene do Guarandi, que pede pela saúde da sua mãe, Maria José de Alcântara, sua família e também pelos enfermos. Coloquemos também a Cidinha Garcia, do Carandá 2. Ela pede pela saúde do Luciano Correia de Souza, pela Nilza Aparecida Correia de Souza e pela Rita de Caça Soares dos Santos, que está na UTI. A Rosimari, do TV Morena, pede pela saúde do senhor Sotero Estrato e por uma intenção particular, por saúde dos amigos, familiares e também pela família Amorim, do Tarumã. Pede também pela saúde da Joelma e família, pela família Oliveira, pela Nilza Silva do Macaúbas e pelos enfermos, pelas almas do purgatório e todos os que necessitam de oração. Rezemos também com os pedidos da Maria Neuza do Caiçara. Pede pela recuperação de saúde de Ademar Barbosa, que está internado. Pela Lucilene do Zé Pereira, que pede por intenções particulares e pelo fim da pandemia. Coloquemos em oração a Roseli, do Jardim Canguru. Ela pede pela saúde de Dinassi e também por Nájila, Arthur e família Rezec e a família Amorim, doutora Cláudia Canali, todos que necessitam de oração, a Joelma do Tarumã está pedindo. Coloquemos também em oração a Margarete, do Vila Planalto, pela cura e libertação do Fábio Guimarães, pelo Aruto. E bênçãos e graças para todos da família. A Sirene do Vila Inhá pede pela cirurgia do Roberto Aquino, que será hoje. Coloquemos a Maria Cristina do Vila Bandeirantes, que pede por todos da TV Imaculada, pelos doentes, desempregados, pelos filhos, netos e amigos. Também pelas intenções do Papa e pelo mundo inteiro. A Rosinha do Rita Vieira pede pelo cunhado Paulo César. A Alda Maria do Vila Rica pede pela saúde da família. Coloquemos em oração a Maria, que pede por cura e libertação para o esposo Joaquim Gualberto. E pela Kellen Cristina, do Residencial Flamingo. Ela agradece o dom da vida e pede pela família e por sua situação financeira. A Maria Inês, do Aerorancho, pede pela saúde e recuperação da família. Pela Jéssica Moreira de Oliveira, sua filha. Também pela Maria Auxiliadora, do Tiradentes. Pede pela recuperação do Daniel Henrique do Amaral, Franciane Coutinho Barbieri e todos da família. A Elza pede pela saúde de todos da família, pela uma viagem das filhas e netos e também pela saúde do Adriano de Jesus Andrade e Yolanda e todos da Milícia da Imaculada. Helena do Nova Lima pede pela viagem dos seus filhos, pela saúde de todos e pela Milícia da Imaculada. A Cleo Machado, do Jardim Morenão, pede pelos familiares que passam por momentos difíceis. Também por todos os que estão com Covid, pelos primos de Rondônia, pelos enfermos e por todos da Milícia da Imaculada. A Maria Aparecida pede pela sua família, pelos familiares e pelos amigos. Ela que é do Residencial Búzios. O Félix Alípio pede pela saúde do Carlos Rodolfo. Também o Adriano pede pelo dom da vida, pela sua dor de cabeça, pelo tratamento de gengiva que está fazendo, pela mãe Yolanda, por Lauane, Leonardo, Gabriel, pela Catarina Echeverria, pelo Arthur, Mariana, o Helder, Nilma e família, por o padre Jair Máximo, pelo Papa Francisco, pelo padre Chicão, pela Elza Estigarribe e família, pelos moradores da Vila Alba, por todos que estão nos hospitais, especialmente da Santa Casa, por Dr. Esther Moraes e família, Dr. Nilson Moura e família, Deise Correia e família, pelo descanso eterno do padre Odilon Barbosa e todos da Milícia da Imaculada. A Lídia pede por sua família, por sua saúde, a Marta Santos, que está internada, também o Ademir Leite Cardoso, do Jardim Anápolis, pede pela saúde e situação financeira para a esposa Matilde Brandão Cardoso. Pedimos também pela Fátima Chaves, do Universitária 2, pela alma do senhor Amadeu, por Aldi, Ingrid, Indianara, Ian, Celestes e amigos. Também por Norma Gaúna, do Vilas Boas. Pede pela cura de Cristiane Gaúna Teixeira Garcia
e também por Reinaldo Garcia, pelo descanso eterno de Casemiro Gaúna e Francisca Leão Gaúna. A Caroline de Barros pede pelo descanso eterno do Edmilson Gonçalves e também pelo conforto de todos da família. Coloquemos em oração as intenções da Patrícia Zarates, ela que pede pelo descanso eterno de Dona Umbelina Zarates e o conforto dos seus familiares. Também por Emily Zarates, que pede por sua mãe Rose Zarates. Coloquemos em oração a Leonice do Paraty, a cura da sua irmã Maria de Lourdes e Joaquim Borges. O Edson Sanabria, que pede por sua mãe Aide, pela sua recuperação de saúde e pela Rosa de França dos Anjos e sua família. Juntos vamos rezar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Vamos nos voltar ao quadro de Jesus misericordioso e juntos vamos rezar. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Façamos agora a nossa oração à Divina Misericórdia. Nós que tudo entregamos nesse momento de oração, vamos dizer agora ao coração misericordioso de Jesus, que confiamos naquilo que pedimos, acreditamos na sua misericórdia e nós sabemos que tudo o Senhor fará para o nosso bem. Então acredite, tudo Ele faz para o nosso bem. Coloquemos o nosso coração em oração, dizendo: ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. E com toda alegria encerramos esse momento de oração, dizendo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Confiamos em Ti, Jesus. Que bom dizer esta frase, que bom dizer para o nosso coração que a nossa confiança está em Deus. E a alegria do Senhor é a nossa força, é aquilo que nos mantém, que nos põe de pé e que nos faz caminhar. E eu já te peço que toda essa alegria você possa estar conosco, sempre rezando, caminhando e em gratidão a Jesus misericordioso. Ajude a obra Milícia da Imaculada. Nós começamos o mês e nós temos muito pela frente, muitos desafios. Mas juntinho com você e na confiança de Jesus misericordioso, nós vamos mais longe. Por isso, com toda a alegria do mundo, eu te peço, continue colaborando conosco. Você que não faz a sua doação ainda, pode nos ligar, fazer o seu cadastro, 3349-1015. Faça seu cadastro, seja um novo Milite, venha caminhar conosco na alegria, na esperança, na confiança de Jesus. E vamos mais longe, evangelizamos mais longe com a sua colaboração. Faça seu cadastro e seja um novo membro da família Milícia da Imaculada. Nós aguardamos você. Que Deus abençoe, fique com Deus e salve Maria Imaculada. Sim.